Olá, galera do meu canal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui gravar um vídeo que é mostrando a minha Clear Slime. Gente, como eu sou muito ansiosa, eu não esperei ela ficar totalmente clear, ela não tá totalmente clear. Aí, ó. Algumas partes dela, elas estão bem clear. Gente, sério, eu acho que eu esperei ela ficar clear por uns 11 dias, 15 dias, olha aí. Gente, desculpa, tá, por eu estar bagunçada. Porque, gente, como eu sou muito ansiosa, eu já acordei, né? Fui logo aqui na minha gaveta e vim olhar logo, né? Se ela já tava, né? Boa. Mas ela não tá, então como eu sou ansiosa, eu já vou olhar. Então já deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ative as notificações, compartilhe para todos os seus amigos e todas as famílias. Se você gostou desse tipo de vídeo mostrando a minha Clear Slime. Então vamos lá? E gente, eu acabei de acordar. E agora, ai gente, sério. Ai, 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 ai. E gente, ela tá meio verde, tá? Por causa do glitter e olha como é que ela tá. Gente, ela tá pequena mesmo, porque eu quis fazer ela pequena. E ela tá um pouquinho grudenta, mas não tem problema, beleza? Ó, eu vou tentar fazer uma bolha para vocês verem. Ai. Gente, esse negócio tá grudado. Olha, gente, como ela tá clear. Gente, sério, é minha primeira vez que eu mexo no slime assim, quase transparente, que não tá mais transparente, né? Olha. Já tá clear. Gente, sério, ela já tá ficando meio branca. Mas qualquer coisa eu deixo ela descansar de novo, né não, gente? E, gente, ela tá fazendo... Vamos tentar fazer uma bolha com ela. Não deu certo que ele rasgou, gente. Gente, ela tá um pouquinho grudenta mesmo, tá? Mas eu vou deixar desse mesmo jeito que ela tá. Ah, meu pai do céu, gente. Gente, desculpa, tá? Eu não tá mais gravando o vídeo aqui pro canal. É porque a memória do meu celular tá enchendo agora. E eu fiz uma bolha, gente. Uma bolha bem pequenininha mesmo. Então ela está aprovada. Esticar, ó. Eu estiquei forte, gente. Ela estica um pouquinho, né? Mas também não é tanto aquele chique. O clique. Aprovado, gente. Gente, fez uma bolinha. Agora o cro. Gente, ele tá falhando porque a slime tá grudando na minha mão, ó. Ó, tá vendo? Então, gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ative as notificações, compartilhe para todos os seus amigos e toda a sua família. Quase que a slime grudou no meu cabelo. E um beijão e tchau! Então, gente, eu vou botar ela aqui no pote agora. Então, tchau!